Bem-vindo a Summoner's Rift. Segundos para a liberação das tropas. Tropas liberadas. Yeah!
Aurélia derrotou o dragão. A torre da equipe vermelha foi destruída. Thank you.
equipe vermelha foi destruída. Enfurecido. A equipe azul. O dragão. Implacável. A torre da equipe vermelha foi destruída. Neutralizado. A torre da equipe vermelha foi destruída.
Neutralizado. A equipe azul derrotou o Barão Nashor. Neutralizado.
avisado. Reaparecerá em breve.
Amado. Killing spree.